8% da população brasileira tem algum tipo de deficiência. Segundo o IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o percentual corresponde a 18 milhões e 600 mil pessoas. E para garantir que elas tenham acesso ao mercado de trabalho, Anderson, há mais de três décadas, existe uma lei que prevê percentual obrigatório de vagas inclusivas nas empresas com mais de 100 empregados. Exatamente, Luana. Para explicar o que diz a legislação e mostrar exemplos positivos de inclusão, o repórter Rafael Oliveira preparou uma reportagem especial sobre o tema. Vamos assistir. no momento nós não temos o curso de marceneiro em Taguatinga. Elisângela é atendente de call center. Ela trabalha em uma unidade do SESI, o Serviço Nacional da Indústria, no Distrito Federal. Por ter tido paralisia infantil, perdeu parte dos movimentos da perna esquerda. Durante a trajetória profissional, ela trabalhou como secretária, assistente administrativa e até já foi dona do próprio negócio. Elis, como é chamada pelas pessoas mais próximas, diz ter percebido ao longo dos anos. Uma mudança no comportamento dos empregadores. Várias empresas têm um programa de acessibilidade, de diversidade para as pessoas com deficiência. Há três meses trabalhando no serviço de atendimento ao cidadão, ela garante estar satisfeita com as oportunidades que tem tido de crescer profissionalmente. Isso estimula nós, como deficiente, as né? nossas habilidades. O nosso pessoal mesmo, né? que a gente pode saber. Eu estou aqui no calçamento, mas eu posso saber, a qualquer hora eu posso ir para outra área. De acordo com o artigo 93 da Lei 8.213 de 1991, empresas com 100 empregados ou mais devem obrigatoriamente reservar vagas de trabalho para pessoas com deficiência. A legislação foi um instrumento fundamental para diminuir a discriminação. Alertar sobre a importância da inclusão e garantir cidadania. As proporções variam de acordo com a quantidade de contratados. De 100 a 200, a reserva legal é de 2%. De 201 a 500, de 3%. De 501 a 1.000, de 4%. Onde há mais de 1.001 empregados, a reserva deve ser de 5% das vagas. A instituição que emprega a Elis é um exemplo de respeito às cotas. O SESI-DF tem 718 empregados, sendo 28 pessoas com deficiência. A gente tem uma preocupação grande de que você permita a inclusão. Nos ambientes de trabalho, quando há necessidade, a gente faz as adequações, de forma que as pessoas tenham uma total permanência, né? e mais que a gente enxergar a questão da exclusão e perceber quanto ele tem de, de potencialidade em relação a, a contribuir para que a gente cumpra a nossa missão. As multas administrativas pelo descumprimento da reserva de vagas para pessoas com deficiência podem passar de 200 mil reais. Na Justiça do Trabalho, as decisões também têm sido no sentido de condenar quem desrespeita a lei. Em um julgamento recente no Tribunal Superior do Trabalho, a terceira turma manteve a condenação de um centro universitário de São Paulo ao pagamento de danos morais coletivos. Em Ação Civil Pública, o Ministério Público do Trabalho denunciou que dos 1.688 postos de trabalho existentes no local, apenas três eram preenchidos por pessoas com deficiência. Em outro caso, julgado pela primeira turma, uma cooperativa agroindustrial do Paraná foi condenada por não divulgar vagas inclusivas. O colegiado entendeu que a empresa não realizou esforços suficientes nem para a divulgação do processo seletivo, nem para manter os trabalhadores com deficiência a longo prazo. O ministro do Tribunal Superior do Trabalho, Cláudio Brandão, explica que a necessidade de adaptação do ambiente de trabalho não pode ser usado como argumento para a empresa. Desistir de contratar uma pessoa com deficiência. Publicação de anúncios em jornais, por exemplo, e se não aparecerem aspas pessoas aptas para aquele posto de trabalho, a empresa estaria desobrigada a cumprir a cota. Isso não, não tem lugar mais no Brasil de hoje. A Lei Brasileira não comporta mais essa prática, porque ela é equivocada. A empresa tem que, tem que promover a inclusão. E. Promover a inclusão significa dizer o seguinte, colocar a pessoa para trabalhar e fornecer os meios necessários para que ela possa exercer o seu direito ao trabalho. O ministro destaca que a legislação brasileira sobre o tema ganhou força em 2009, quando o Brasil ratificou a Convenção Internacional sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência. É o primeiro tratado internacional que o Brasil aprovou com a equivalência. A emenda constitucional, portanto, é norma constitucional. A deficiência não passou a ser, não é mais vista como um defeito, uma anomalia, uma imperfeição, mas como uma característica, um atributo que a pessoa tem, assim como usar barba, ter cabelo, cor de pele, altura. Traços genéticos, ou seja, é uma característica que a pessoa possui. A Elis, lá do início da reportagem, deixa um recado para as outras pessoas com deficiência que ainda não estão no mercado de trabalho. Eu participo de um grupo de empregos para PCD, tem vários, todos os tipos. Isso dá um, um ânimo para gente, né? Que nós somos capazes também de fazer o mesmo trabalho que qualquer outra pessoa. Aí. E a gente espera que outras empresas se inspirem na história da Elis para dar mais oportunidades a pessoas com deficiência.